Kerala chana na gus mong hateteng ania sai ho se fratelin tamba ideologia ho leader sira selo barai danela hanesa Leve fofo reorganiza Lia hirakne leader nasional Kerala sana na gus mong hato ia suku kribas postu administrativu Manatutu Vila munisipiu Manatutu sana na hateten ia prosesu reorganiza funu nia se hanesan membro komite sentral fratelin mai be tamba ideologia komesal hanesan sana na disidi saiu si fratelin Leve fofo reorganiza ao se membro komite sentral fratelin reorganiza dia reba atu oinu sama ki te vera halu funu ne Estamos ao quilo de barra aqui de Laco, ao quilo de Ituani, da Torceida. Neném, bacana, vai falar ideologia. Ali fala vai política, neném. Fofom, ali o reuniza, neném. Companheira, tem que correr no mal, tem que atacar no neném, tem que subarar no neném. A situação começa na calma da Laguna, maca começa a noiva política. Começa a noiva política, leva conto que tu és sirene, se lembra, que ele sirene, se lembra. Chama que lá com o Lima, lá os fratelinhos, oh, comandante, mestre de dia, mas lá com o Lima, a minha cara, liberta-te, reina, tu com a, oh. Açaí. O duas chene outro maga, farra de ida outro, né maga, ia de lá para Genam. De lá para Smilan Blas, de lá para Pura na 86, ao sai Rússi Fredelin. Ao sai Rússi Fredelin, a tocar de fundo, Rudi, Haruka deja para o povo tomar. Cari, a cara participa em fundo, lá obriga e te bota a tutar meu Fredelinho. Bela preta, bela preta, bela saída de Hanchipse, nós começamos a participar, você levou e te alô e te fundo, ó, é na ratos, quilat, quilat musa na ia, mas. Kau partisipasi bumbu tomatnya. Sanan aktuir hahu yatinan rihung ida atau si awal nulu resinen ni hahu organiza valentil mai belaya partidu hafu ini yatinan rihung ruaneng no rihung ruah itu la konsege resolve problema tambah nemak musu CNRT fung atau rekonstruye. Rusi 8 and 8 and 9 ausai Rusi Fredli Rudi Bakari Valentil. Depois laya partidu Mas todo do Arriba não, do Arriba Tujo, lá consegue resolver nenhum problema. Mas estava CNRT, o CNRT ainda volta, ainda do inimigo, não é do Roseira? Roseira? O prego. Atasnama? Ele. Se não tem Ulu. Também não é. Se você não tem Ulu e não consegue de um inimigo ao prego, lá os alquilas de Musa. E da o com a antiga, o mal vale, estraga mal vale. Ele não é. E da lá vai o fôlego, mas sacrifício bom, não é? Que tu és felixira, é uma barra que mata e funular, está-me a amblar, está-me a moras, está-me aquilo de moça, está-me a bomba, você não é o duro. Também não é, mas cá, moço falecendo, não é bom, não é, tem a cada ato reconstruir. Afoi ne sanana mos entrega material de esportu ba juventudi Sira ia Cribas. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.